Essa idosa de 82 anos, ela morava com a neta de 34 anos e com uma bisneta de 6 anos. E a polícia chegou até essa casa, que fica no conjunto Filósofo Machado, aqui na região leste de Anápolis, depois de uma denúncia. Quando a polícia chegou lá, a gente vê por essas fotos como é que era a situação, né? O fogão tinha panelas sujas, vazias em cima do fogão. Na geladeira só tinha um pote de goiabada e um pequeno pote de margarina. A idosa disse que não tinha comido nada, não se lembrava o que tinha comido no dia anterior. Diz que estava com fome, inclusive com dor de estômago por causa da fome, que não conseguia se levantar do sofá e que a neta pegava todo o dinheiro dela da aposentadoria para comprar coisas para ela própria, não para a avó, a quem ela deveria, inclusive, comprar pelo menos comida para a avó. Então ela ficava com fome, diz que inclusive sofria ameaças e injúrias diariamente e ela não faz nenhum tratamento de saúde. Ela tem 82 anos e precisaria até de uma ajuda, até psicológica, por causa de toda essa situação. Então, a polícia chegou lá, conseguiu resgatar essa idosa, só que tem um outro problema. Estão aguardando aí uma vaga em um abrigo, por causa da pandemia está um pouco mais difícil, porque esses abrigos estão mais fechados aí por causa da Covid-19. Então, agora, a polícia diz que está procurando um abrigo, um local para essa idosa de 82 anos poder ir, um local que ela tenha pelo menos comida e que tenha um pouco de higiene também, um lugar que ela possa morar e ficar bem. Um outro detalhe que a polícia chama a atenção é para o caso de denúncias. Ligue para 197 se você tiver alguma informação sobre algum idoso que está sofrendo algum abuso psicológico, mental, seja ele qual for, ou que está numa situação como essa, para poder ajudar a polícia. Porque a polícia diz que, num caso do idoso, ele não tem acesso ao telefone, ele muitas vezes não pode nem sair de casa, não tem como denunciar. Então, se você tem um vizinho, se você sabe de alguma informação como essa, denuncie a polícia, ligue para 197. Esse caso de Anápolis só foi descoberto graças a uma denúncia anônima que a polícia conseguiu chegar lá e tirar essa idosa dessa situação triste e lamentável que a gente vê aí. Mariana. E esse alerta que você faz é importantíssimo, porque assim, o vizinho, o parente, o conhecido, ele tem obrigação de denunciar. 197 da Polícia Civil é anônimo, como a Lorena falou. E assim, o que eu fico pensando diante disso é que nós não vivemos numa sociedade que está preparada para os idosos, né? A gente pensa que todos nós vamos envelhecer, mas a gente não tem abrigos, muitos abrigos, para receber toda essa demanda, nem uma fiscalização, são poucas delegacias do idoso. A gente tem um Estatuto do Idoso desde 2003, que é um conjunto de leis específico ali para proteção do idoso, mas mesmo assim a gente ainda vê situações como essa, né? Assim, a pessoa que deveria cuidar, deixando Mariana, uma pessoa de 82 anos que já está com uma idade tão avançada, com fome, né? Eu não vou falar nem da sujeira, com fome, né? Mariana, o que eu acho que choca muito nesse caso, por exemplo, é que essa idosa de 82 anos, ela morava com a neta de 34 anos e essa neta tinha uma filha de 6 anos que vivia naquela situação, ou seja, deveria ver, inclusive, como é que era essa bisavó era tratada. E essa neta de 34 anos esquece que, por exemplo, lá no futuro, ela vai ficar mais velha, vai depender, seja de filho ou de netos também, para ajudá-la numa situação precária, talvez, ou até de saúde. E ela se esquece do que ela está fazendo, acaba sendo um exemplo para a criança de 6 anos, né? Então é como se esses jovens, essas pessoas mais jovens, esquecessem que um dia elas vão ser adultos, idosos, e vão precisar de alguém também. E um exemplo como esse é um exemplo de como essa bisneta acaba tratando a mãe futuramente. É isso aí, esse é um caso, né? Esse é um que a gente fica sabendo. Quantos e quantos idosos estão vivendo situações assim? Porque, repito, nós não estamos preparados para tratar com dignidade, com carinho, com amor, com cuidado os nossos idosos. Obrigada, Lorena, pelas informações. Até já.